Jair Eduardo, do Jornal Pitoco. É, por favor, presidente, o conselho será mantido, o ex-ministro do Temer, Marum, será mantido no conselho de Itaipu? Não, o Marum não foi... Está mantido no conselho. É, foi indicação do presidente Temer. E o compromisso nosso é daqui para frente. Carlos Marum é do MDB e foi um dos principais aliados de Eduardo Cunha. Ele compôs a chamada tropa de choque do ex-presidente da Câmara dos Deputados, que atualmente está preso em Curitiba, no Paraná, por desvios investigados pela Operação Lava Jato. Com apoio de Marum e outros deputados do MDB, Solidariedade e PP, por exemplo, Cunha conseguiu postergar seu processo de cassação na Câmara até torná-lo o mais longo da história da casa. Em dezembro de 2016, Marum chegou a visitar Eduardo Cunha na prisão. Pouco depois, foi acusado por reportagem do jornal O Globo de usar dinheiro público para custear parte da viagem e logo depois devolveu a verba diante da repercussão do caso. Ele ocupou a Secretaria de Governo de Michel Temer até 31 de dezembro, quando o ex-presidente o nomeou para o Conselho de Administração da Itaipu Binacional em seu último dia de mandato na presidência da República. A nomeação, segundo o jornal O Estado de São Paulo, desagradou Jair Bolsonaro. O presidente recém-empossado chegou a anunciar que revisaria medidas de Michel Temer para verificar se elas estavam de acordo ou não com seus compromissos de governo. E a escolha de Marum ao conselho era uma dessas escolhas, ainda segundo o Estadão. Mas no dia 2 de janeiro, Carlos Marum divulgou nota à imprensa informando que sua nomeação foi mantida. Segundo relatou, Onyx Lorenzoni, ministro da Casa Civil de Bolsonaro, tratou o assunto com o presidente, que decidiu não reverter o ato. Tá mantido no conselho. Estarei, portanto, exercendo esta função com o mesmo empenho que dediquei a todas as funções que exerci, escreveu Marum no comunicado. O cargo de conselheiro administrativo de Itaipu Bilateral é um dos empregos mais disputados do alto escalão do governo federal. Como conselheiro, Carlos Marum recebe o salário de R$27 mil para participar de reuniões bimestrais da empresa. Esse vídeo que vocês acabam de assistir foi gravado na terça-feira, dia 26, pelo jornal Pitoco, durante cerimônia de posse do novo diretor-geral brasileiro de Itaipu, o general Joaquim Silva e Luna, que foi ministro da Defesa no governo de Michel Temer. Ajude a divulgar essas informações e contribua financeiramente com o Independente, que é financiado exclusivamente por internautas e está aqui para mostrar a verdade, somente a verdade.